Ler uma mensagem. São considerados infortúnios as ocorrências naturais do processo da existência humana: perda de pessoas queridas, acidentes com sequelas dolorosas, ruína econômica, falência afetiva, terremotos e outros cataclismos. Certamente constituem problemas graves, não porém desgraças reais, exceto para quem se deixa revolucionar pelos seus efeitos, destruindo os valores elevados da vida. Sabendo-se enfrentar esses fenômenos geradores de dissabor, deles se retiram valiosos bens que felicitam. É uma mensagem do livro Vida Feliz, de Joana de Ângeles. Vamos orar. Querido amigo Jesus, queridos amigos espirituais, só temos a te agradecer. Agradecer pela oportunidade de estarmos aqui reunidos, agradecer pelos reencontros, pelos encontros e por esta noite, por esses minutos que vamos passar aqui. Reunidos em Teu nome. Agradecemos pela Tua companhia durante todo o dia de hoje e durante todos os dias de nossas vidas. Agradecemos pelos Teus mensageiros de luz que estão sempre a iluminar o nosso caminho. Agradecemos, Senhor, por esta casa aberta para nós trazendo tantas instruções por essa doutrina que ilumina as nossas vidas, os nossos caminhos. Rogamos as tuas bênçãos para esses momentos que vamos passar aqui. As suas bênçãos para o Falcone, que irá proferir a palestra de hoje. Que possamos estar de coração aberto, de mente aberta. Ajuda-nos a ter ouvido de ouvir. Ouvir com o coração. Muito obrigada, Senhor. Permaneça conosco. Que assim seja. Nós saudamos a todos, aqueles que estão retornando a casa, os que já vêm, já acompanham conosco todas as segundas-feiras, os que estão vindo pela primeira vez. Pedimos a atenção de vocês quanto aos celulares, para que possam ser desligados. Ou no modo silencioso, que a gente possa dedicar esse tempo aqui para o que a gente veio fazer, de fato, não é? Então, o Falcone hoje vai estar proferindo a palestra para nós. O tema é a Estranha Chama. Com ele a nossa atenção, o nosso carinho. Teste. Prezadas irmãs, prezados irmãos, caros internautas que nos acompanham através do canal youtubecom barra TV, que Jesus, o amigo e benfeitor de nossas vidas, continue a nos envolver na sua paz. Era os dias eram os dias do mês de Nissão, Maio. Primavera. Israel e nas escadarias que desciam da porta da Domus Áurea, da porta dourada do templo de Salomão algumas pessoas conversavam e no meio delas junto delas havia um homem que era igual a todos os demais homens mas era diferente de todas as criaturas que por ali transitavam. E naquela movimentação do final das atividades religiosas, o fluxo de pessoas era muito grande. E ele olhava por cima da montanha, o templo está num promontório. Ele olhava as colinas ao longe, onde o sol começava a declinar, preparar-se para o mergulho de um sono da noite. Mas os raios dourados caíam naquela tarde extraordinária, de frente para a escadaria. E eis que por ali passa uma mulher de rara beleza, os cabelos longos, muito bem penteados, quase até a cintura os olhos muito claros um corpo esguio roupas de fino trato e quando ela passa os olhos dela encontram com os olhos daquele homem que ali estava ela estaca para e toma uma atitude que não era comum às mulheres da época porque naqueles dias uma mulher não podia se dirigir a um homem público. E um homem raramente se dirigia a uma mulher em público. Ela aproxima, se quebra todo o protocolo da tradição do povo hebreu e, chegando perto dele, coisa de um metro e meio dois, olha-o de cima e baixo, abaixo, e diz para ele. Estrangeiro, eu sei que tu és estrangeiro, porque trazes o cabelo partido no alto da cabeça, caindo sobre os ombros. A Nazarena, tu não és de Jerusalém. Sei que venceste distância caminhando, porque olho para os teus pés e as urzes do caminho. A poeira que cobre as tuas sandálias e a barra dos teus vestidos, do teu manto, mostram que caminhastes muito. Observo que estás cansado, porque a testa suarenta poreja pelo esforço feito. Provavelmente estás faminto. Porque a esta hora, pouca coisa há para se vender, porque as iguarias do dia já foram vendidas pela manhã até o meio-dia. Então, hoje é meu aniversário, e eu quero convidar-te para que tu compareças à minha casa em breve tempo, porque darei um banquete. E como é meu aniversário, eu sou uma mulher tão cobiçada, tão desejada, que eu escolho as companhias masculinas que passarão uma noite ao meu lado. Hoje mesmo, despachei um intendente de Roma, um sacerdote do templo e um príncipe das terras do rio Nilo. Mas quando eu olho para ti, meu coração pulsa, uma energia estranha toma conta de mim. E eu quero convidar-te para que tu companhe... compareças a minha casa de cortesão. Sem te pedir nada. Colocarei um triclínio na sala. Levarei uma bandeja de prata com água de rosas. Para lavar os teus pés e os enxugarei com os meus cabelos. Ficarei no umbral da porta, olhando para ti e me extasiando com as tuas energias. Se tu desejares, colocarei a mais bela escrava minha para que possa bailar para ti. E eu ficarei olhando, sem pedir-te nada. Apenas agraciada com a tua beleza, com a tua energia. O silêncio tomou conta do ambiente. Era algo inusitado, diferente de tudo. Ele então ergue-se, olha para ela e diz assim: Hoje eu não posso. Ela jogou a cabeleira para trás, passou a mão de maneira sensual nos cabelos e disse, "Vem estar comigo. É o presente que eu quero. É o presente que eu peço a Yahvé, o absoluto, que a tua presença encha a minha casa de mulher que vende prazeres e que eu possa ter o prazer." De olhar-te no ambiente onde resido. Venha, eu te peço. Ele respirou profundamente, e os seus olhos atravessaram os olhos da mulher. E ele respondeu: Hoje eu não posso. Ela arrumou as dobras do vestido, olhou para um lado, olhou para o outro. E de maneira dinâmica, fez mais um esforço, tentando convencer aquele nazareno a ser o presente dela na noite do seu aniversário. Usou palavras de delicadeza, gestos de ternura, e pela terceira vez perguntou: tu irás? Tu irás até a minha mansarda, até a minha mansão. E ele olhando para ela, respirou mais uma vez profundamente e ela disse, se ajo desta maneira, é porque uma estranha chama arde dentro do meu peito. Eu nunca senti na presença de ninguém, o que eu estou sentindo na tua presença. Uma estranha chama me queima por dentro sem devorar minha alma, mas me traz uma sede que só tu podes descedentar. Virás. Ele então ficou de pé e disse para ela, Hoje eu não posso, mas eu te prometo que dia virá em que eu comparecerei à tua presença. Incomodada com aquela recusa, ela deu uma movimentada brusca e saiu. Saiu e dobrou a esquina. Daí a pouco, eles se dirigiram no caminho das oliveiras, no chamado Monte das Oliveiras, em direção à Betânia. E foram para a casa dos irmãos Lázaro, Marta e Maria, onde Jesus iria pernoitar. Dois anos se passaram. E dois anos depois, Jesus estava no outro lado da cidade, na periferia, na fonte de Betsaida, falando. A multidão aquietada, o vento parava. Para que a voz dele se espraiasse na multidão. Cercado pelos companheiros, pelos discípulos, quando uma mulher de cabelos brancos vence pouco a pouco, faz um sinal, ele manda ela se aproximar e ela sussurra algo no seu ouvido e lhe diz alguma coisa. E pergunta para ele no final, em voz alta: Tu virás? E ele disse: Sim. Chamou Simão, o mais idoso, chamou João, o mais jovem, colocou os dois juntos e disse a eles: Continuem repetindo as minhas palavras, eu volto em breve. E acompanhou a mulher para fora da cidade, da capital Jerusalém. Após caminhar em pouco mais de um quilômetro, ela apontou uma gruta e disse, é ali. Ele sorriu, a mulher parou e ele avançou. Quando chegou, a gruta era de uma dimensão boa que dava para entrar de pé e ele foi entrando devagarinho. Para acostumar-se com o ambiente escuro, fechou os olhos e foi às apalpadelas. E de repente, ouviu um gemido. Abriu os olhos. E conforme a sua retina se acostumava naquele claro escuro, ele viu um catre de madeiras velhas. E sobre ele. Um corpo que arfava. Aproximou-se e tocou suavemente aquela cabeça que ali movimentava-se ao ritmo da respiração. E quando seus dedos tocaram, mechas de cabelo saíram nos seus dedos. Pela textura. Ele percebeu que aquele couro cabeludo estava coberto de chagas, coberto de pus. Ele então se abaixou, aproximou-se mais e disse: Abra os olhos, porque a criatura estava de olhos fechados. Abra os olhos. Ela abriu os olhos e deu um grito. Tu! Que vieste aqui buscar? Se vens em busca de perfumes, não os tenho mais para vender ou doar. Se vens em busca de prazer, olha o que o contato com os homens fizeram com as minhas carnes. Estou devorada pela doença. Se vens por piedade, por piedade afasta-te, porque as pessoas lá fora não compreenderão o teu gesto e ninguém se aproximará de ti, porque tocastes numa leprosa. Ele então, ajoelhado, olha naquele resto de olhos azuis que pareciam dois retalhos do infinito. Fala mais brandamente e diz para ela: Eco bonus pater sum. Em aramaico, eu sou o bom pastor. E o bom pastor conhece uma a uma as ovelhas do seu rebanho. Venho em nome de meu pai. Para libertar as criaturas da ilusão, do prazer, do aqui e agora. Para abrir as consciências de que, embora cada um esteja vivendo uma vida terrenal, precisamos e devemos pensar na vida eternal. Venho porque sinto no meu peito uma energia como não senti por ninguém até hoje. Sinto dentro de mim uma chama que me devora, sem me consumir. Uma estranha chama toma conta de mim e eu cumpro as minhas promessas. Eu te disse que eu voltaria, que eu compareceria. E venho dizer para você, que tu podes participar do banquete da eternidade numa nova dimensão. Abraça aquele monte de ossos e peles que era o que restava do corpo daquela criatura e sai com ela para o dia claro. E lá fora as primeiras estrelas começam a tomar conta do zimbório. A tarde chega, a noite envolve e ele entra em oração e diz: Pai nosso que estais nos céus, abraça a mulher. E os seus preceptores espirituais aproximam, acolhem-na carinhosamente em espírito. A mulher que fora chamá-lo está à distância com mais dois, três homens que ali mesmo cavam uma cova e enterram os restos. Daquela que foi a mulher mais desejada e cobiçada de Jerusalém. Dois mil anos se passaram. Dois mil anos se passaram. E aquela saudade que envolvia a mulher, ela disse para ele: Depois que eu me afastei de ti, eu nunca mais tive paz. Eu coloquei uma lamparina acesa, com olhos perfumados, na janela do meu quarto para que se tu viesses à noite pudesse encontrar o caminho que levaria até mim olhava desesperadamente por cima dos muros do terraço da minha casa e nunca mais te encontrei nunca mais tive paz a chama que me consumia e passado dois mil anos, eu pergunto para mim mesmo, Falcone, qual é a chama que te consome? E convido cada um a perguntar para si mesmo: qual é a chama que te consome? Muitos ainda buscamos a ilusão da chama da bebida alcoólica, que é o vício mais presente nas comunidades da terra em todas as épocas. Os japoneses fazem bebida alcoólica a partir do arroz. Os americanos fazem o uísque a partir do milho. Outros fazem a partir da cevada. Outros a partir da fermentação de, de, de o brasileiro. Faz através da fermentação da cana de açúcar, os russos fazem a vodka da beterraba e de outras raízes, e nós ficamos pensando o quanto o álcool é uma coisa normal na vida das criaturas humanas. Mas o álcool é terrenal, o álcool é temporal, e a maioria das pessoas que chegam para o atendimento fraterno. Na dependência da bebida alcoólica, a grande maioria já chega no momento em que a cirrose, o comprometimento cardiovascular, digestivo, já toma terreno avançado. E 80% em média dos dependentes de bebida alcoólica começaram a bebericar no ambiente. Doméstico. Por isso, se você ama a si mesmo, ama a sua família e pensa não apenas no terrenal, mas pensa no eternal, pode parecer que é uma postura radical. Evite o primeiro gole. Evite o primeiro gole. É o lema nosso nos Alcoólicos Anônimos. Evite o primeiro gole e o segundo não haverá. Busque ajuda com profissionais de saúde, com profissionais da psicologia, com profissionais dos diversos segmentos terapêuticos. Busque ajuda. Entre numa irmandade tipo Alcoólicos Anônimos, Narcóticos Anônimos, ou seja lá o que for. Dentro da sua escola religiosa, busque conversar com o pastor, com o sacerdote, com o rabino. Com atendimento fraterno e como profissional de saúde, há 44 anos em Juiz de Fora. A maioria das pessoas que procuram atendimento terapêutico também, um percentual altíssimo, já está num nível de dependência, de destruição do templo do corpo físico, que mesmo parando hoje, as consequências serão arrastadas. Até o último suspiro. E provavelmente, na próxima reencarnação. Nascerão com lesões naquelas áreas em que o álcool destruiu. Na casa da minha avó, em Astolfo Dutra, tinha um vidro na janela da sapataria com uma rolha de cortiça muito bem tampado. Dentro desse vidro havia álcool. E o que que tinha dentro do álcool? Pode falar. Escorpiões. Porque não tinha remédio. Quando alguém era ofendido, não falava picado, ofendido por escorpião, a minha avó, que era benzedeira, raizeira, não era macumbeira, mas o resto parteira, tudo que era era, era ela. Ia lá. Ah, ia lá, pegava aquilo, aplicava. E para aliviar a dor. Se fossem criança. Raramente sobrevivia, mas em jovens e adultos dava para sobreviver, pagando um preço muito caro. Então eu explico na minha área profissional que o álcool mata tudo que está vivo e conserva tudo que está morto. Vá no anatômico da Universidade Federal de Juiz de Fora, tem potes enormes com fetos. Lá na sua faculdade tem, menina? Fetos em todos os estágios, para que os estudantes de medicina possam reconhecer a partir de que momento que forma esta ou aquela parte do corpo, esta ou aquela parte da constituição anatômica. Mas muitos de nós achamos que só bebemos socialmente. Eu não sou alcoólatra. A alcoólatra procura no dicionário é falta de cultura, aquele que ingere bebida alcoólica. O bêbado é o que cai na rua. Mas Falcone, eu só tomo uma taça de champanhe na virada do ano, para quê? A hora que tu acordar no mundo espiritual, filho de Deus, filho de Deus, não tem destilaria, não tem cervejaria, não tem vodicaria, sei lá mais o quê, não tem batida nem batidinha, tem trombada. Você vai trombar com uma realidade de não encontrando e entrando na crise de dependência, o que, é que você vai fazer? Seu padrão vibratório vai te atrair para os ambientes onde pessoas encarnadas bebem tranquilamente. Para festejar sexta-feira, para festejar um aniversário, para festejar um. É tão gostoso. Relaxa. Por que, que a criança copia? Porque vê o pai eufórico, alegre, falante, comunicativo, ela quer também. Na minha adolescência, meu apelido em Astolfo era alça de caixão. Porque Os rapazes, para dançar, tinham que tomar duas ou três cuba libres. A meninada de hoje nem sabe o que, que é isso. Era mistura de qualquer coisa com qualquer coisa, mas ficavam com bafo de bebida alcoólica. E eu, para dançar, chegava e dizia: concede-me a honra da próxima dança, e dançava. Então, o que, que acontecia? Preferiam dançar com quem não estava com bafo. E com isso era conta de colocar uma pessoa na mesa quando eu ia sentar, outra já me pegava. Na roça é assim, alça de caixão, um largo, outro pega. Mas outros estamos além do álcool mergulhados ou não na ilusão do tabaco. Eu não sei se vocês sabem, o tabaco é originário das Américas. Não existia tabaco em outras partes do mundo. Como a coca, que é mastigada pelos povos incas, maias, astecas das regiões altas, para aguentar aquela baixa oxigenação e trabalhar a terra, eles mascavam e mascam até hoje folhas verdes de coca. Como o pessoal da roça, que não tinha eletricidade, não tinha geladeira, para poder ficar a água, refrescar mais, mastigava umas folhas de hortelã e bebia a água da bica. E aquilo descia é gelado. Quantos de nós ainda estamos na dependência do tabaco? E o tabaco aqui nas Américas? Quem já assistiu o filme de Faroeste, de cowboy, vai lembrar que os índios usavam o cachimbo da paz. Eram cerimônias ritualísticas. Tem um homem, um europeu, de Santa Teresa, no Espírito Santo, que era especialista em beija-flores. Ruizque, Rodizk, como é que era o nome dele? Me foge agora. Era um nome meio alemão, meio europeu. E este homem viajou o Brasil inteiro, ele tinha a maior coleção de beija-flores e colibris, estudou, desenhava, fotografava. E na Amazônia, um dia, inadvertidamente, ele pegou um sapo. E o sapo a pele dele soltava um veneno fortíssimo. Ele se tratou na Europa, no Brasil, para todo lado com os melhores recursos. Ninguém deu conta. E determinado canal de televisão mostrou que no Jardim Botânico do Rio de Janeiro, o cacique pajé Raoni e um outro cacique pajé, junto amigo dele, fizeram uma limpeza. Acho que é Brusque o nome dele, se não me engano. Fizeram uma, ele deitado numa rede. De longe a câmera filmou e eles acenderam um cigarro e começaram a passar a mão no corpo deles sem encostar e começaram a tirar uma borra, uma fumaça escura que saía, porque o veneno afetou o campo perispiritual. Assim, os índios aqui utilizavam o tabaco como cerimônias ritualísticas utilizadas pelos pajés. O tabaco vai para a Europa. E Maria Antonieta, que tinha enxaqueca, transformaram as folhas do tabaco em um pó finíssimo. E era chique pegar a tabaqueira, um potezinho que se andava no bolso. De um lado era o corrente do relógio, do outro lado, uma tabaqueira e a rapé e o rapé aliviou a dor de cabeça de Maria Antonieta. Aí vocês já imaginam a febre que era. Passou a ser moda. E nós temos hoje o estrago do cigarro. Igualmente, com o primeiro vício que eu disse, com a primeira doença que eu disse, temos o tabagismo. Como uma outra ilusão. Uma bengala. Mas enquanto a bengala de madeira, a bengala canadense. A muleta serve para o momento. A Alice está lá usando duas muletas, duas bengalas canadenses, porque quebrou a fíbula. A Alice, minha filha, de 10 anos. E é um momento de recuperação. O álcool e o tabaco criam dependências químicas. E quantas pessoas chegam no atendimento fraterno e pede Falcone, pede doutor Jacó, um remédio. Eu não consigo respirar. Eu estou cercado de oxigênio por todos os lados. Ou no ambiente no consultório, com o Fernando, comigo, tem outros profissionais de saúde aí que passam pela mesma situação. A pessoa quer alívio, não consegue respirar. Mas o efizema já tomou conta as lesões, a voz cultural. Dá para reconhecer aqueles que são fumantes inveterados pela voz. Quando ele tosse, caem alguns tijolos no chão assim de de nicotina e outras coisas mais. Ah, mas eu não sei ler, mas no maço de cigarro tem uma fotografia, mostrando traqueostomia, perna amputada, etc, etc, etc. E eu estou citando apenas duas drogas que no Brasil são legais. Se a polícia federal, civil ou militar te pegar com um carro cheio de maço de cigarro, nem nota fiscal a polícia pode pedir. Pode pedir o fiscal. Municipal, estadual, federal, sei lá. Se pegar você com várias garrafas de bebida alcoólica, fizer o teste do bafômetro e você passar, está livre. E as drogas ilegais? Certa vez estávamos aplicando um curso, ministrando um curso de plantonista do SOS preces E aí surgiu o assunto do que pode ou do que deve usar ou não usar. E alguém perguntou, Falcone, no dia do plantão pode fumar? Eu digo, pode. Pode fumar qualquer dia, mas deve evitar. Outro perguntou: pode beber? Eu digo: beber. É bom evitar mesmo, porque o álcool altera o seu raciocínio, o seu tirocínio. Ah, então, essa é que é a situação. Aí um terceiro virou e disse assim: graças a Deus que você não falou nada da maconha. Eu falei: mas meu filho, maconha é ilegal. Eu estou falando de droga legal, que não é moral. Como é que fica o resto? Mas temos aqueles que não têm problema com álcool, nem com o tabaco, nem com nenhuma droga ilegal. Mas chega num restaurante self-service e diga assim, é hoje. Chega na porta de uma churrascaria, rodízio está lá. Pague um churrasco e coma um boi. Diz, é hoje que eu levo essa churrascaria falência e come, e come. Certa época, a mocidade da FEAC tinha uma meia dúzia, né, Fernando, de gulões, e depois da reunião da mocidade saíam para rodízios de pizza e faziam disputa quem é que conseguia comer o maior número de fatias. Vocês já sabem que rodízio de pizza não é aquela massa de primeira. Cadê o chefe do restaurante? Tô aí? Cadê, o, cadê ele? Cadê o irmão da... Cadê ele? Marcelo? Cadê você, Marcelo? Hein? Olha ah lá, quietinho lá. Como é que era a fermentação da massa lá da pizza? Como é que é? Fermentação natural. Não, ali tem que ser de carregação. Porque a turma come para aí disputar. Um conseguiu 16, o outro conseguiu 18, o outro conseguiu 21. E no dia seguinte estavam os três daquele jeito que vocês podem imaginar. Aí tiveram que tomar determinado produto. Que é muito bom para desentupir pia, limpar mármore. E aí, então, no dia seguinte, tanto saía para cima como saía para baixo, e era aquela história toda. Agula. Mas tem outros que são da raiva. O que, que aquela peste veio fazer na que Não gosta desse cara. Com tanto centro espírita em jeito de fora. Mas o que, que houve entre você e ele, Falcão? Ele te fez alguma coisa hoje de manhã? Não, há 20 anos, três meses e dois dias. Tem gente que é assim. É ou não é? Detesto fulano. Nossa, que raio de homem feio, que mulher horrível. E saímos colocando rótulo em todo mundo. Vocês conhecem alguém assim? Não olha para os lados, não. Sorria, você está sendo filmado, olha para frente. É, é aquela história. O outro é ciúme. Quantas vezes a gente atende pessoas? Atendi há pouco tempo uma senhora aqui diz, Falcone, eu vim cá para os espíritos confirmarem um negócio para mim. Eu digo, ah, meu Deus. O que você que quer é que os espíritos confirmem? Eu sei que o meu marido me trai há mais de 10 anos. E eu disse: Como é que é? Eu sei que o meu marido me trai. E o que, que você quer que eu confirme? Pergunte aos espíritos se ele me trai ou não. Ele disse: Se eu digo que trai, é morte. Se eu digo que não trai, eu é que morro. Mateus estava do lado e disse assim: Pergunte a ela quantas vezes ela já achou algum bilhete no bolso dele. Mateus, que está aqui do lado, que eu já coloco ele para ela saber que eu tô só o carteiro que entrego a carta. Está perguntando quantos bilhetes você já achou do seu marido, no bolso do seu marido. Ela disse: Nunca. Ele é arisco. Quantas vezes ele chegou com roupa perfumada ou com marca de batom? Ele está perguntando, <laughs> vem cá, que se tiver que apanhar, apanha o médio, o espírito dá no pé. É? Ele está perguntando quantas vezes a senhora já encontrou marca de batom, cheiro de perfume, nenhuma vez. Eu acho que ele toma banho, deve ter dois guarda-roupas. E ele ele foi perguntando um monte de coisa, um monte de coisa, ele um monte... esgotou. Falei com ela, querida, depois de dez anos, quantos detetives a senhora já colocou atrás dele? Quatro, quatro detetives, todos homens, porque se colocar mulher, ele, ele é muito sedutor. E o que que os quatro disseram? É casa, trabalho, trabalho, casa. A gente falar assim, o que que a senhora quer que eu diga? A senhora já disse, é o ciúme. E os amigos espirituais estão dizendo, querida irmã, que ciúme é complexo de inferioridade. A senhora não tem sido uma boa esposa. Falei, ah, é hoje que eu apanho. E ele foi falando, e eu fui repetindo alguns comportamentos dela dentro de casa com ele. Ele tem motivos para procurar fora o que não encontra dentro de casa. Qualquer coisa que ele faça, que seja diferente daquilo que você gostaria, é greve de sexo, de carinho, de atenção, de gentileza, de no mínimo 30 dias. Ah, comigo é assim? Eu digo, pois é. Então, os Espíritos estão dizendo que se ele arrumar alguém fora de casa, a senhora que é corresponsável é a senhora que está colocando ele nos braços ou a procura fora de casa da falta de carinho, de atenção, de sexo, de amorosidade, de cumplicidade, de respeito, de dignidade e etc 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 eu digo hoje eu apanho a mulher ficou pálida azul vermelha verde cor de rosa sentou e chorou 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 e a fila continuou Durante 25 anos, quem fazia atendimento fraterno da FEA, que era a Cátia e eu. Terezinha de Castro, de vez em quando, fazia algum. Fernanda Emílio, de vez em quando, fazia algum. Era muito comum, acabava a reunião de segunda-feira, todo mundo ia embora, a fila ficava. E se eu ia, uma dona Glorinha e eu ficarmos aqui até meia-noite, meia-noite e meia, uma hora, uma e meia da manhã. Ela sentou, chorou, chorou, chorou. Quando acabou a fila, ela voltou. Eu disse, é hoje. Minha próxima, posso te dar um abraço? Eu disse, não. Dá que o seu marido chega ali com 38 na mão e vê a senhora uma e meia da manhã me abraçando dentro do centro espírita, o que, que vai acontecer? Vai voar cavaco para todo lado. Ela sorriu e disse, você me aperta a mão. Eu falei para ela, vem cá. E dei um abraço respeitoso. Dona Glorinha estava sentada lá, seu Yuma estava sentada na primeira fila. E ela está no salão aqui agora com o marido, está vermelha, igual pimentão maduro, com medo de eu falar. Ela está do lado de cá, não, ela está ali, não, ela está lá. Gente, são as nossas gafes. Então, eu pergunto para o Falcone e cada um pergunte a si mesmo, que estranha chama está me sustentando. É o tabaco, é o álcool social, é o esnobismo. É a raiva, é a arrogância, é o rótulo, é isso, é aquilo. Cada um faça o seu exame de consciência. Por quê? Porque estamos querendo convidar Jesus para a nossa festa de aniversário. Mas que aniversário que nós estamos comemorando? Regado a quê? Regado a quê? Como é que faz? Olha as ceias de Natal, as ceias de Ano Novo. Quantos desastres no pós no voltar para casa, que pessoas dirigindo em alta velocidade, destrambelhadas, alcoolizadas, drogadas. Quantas brigas de família, daquele cunhado que toma uns goles e começa a falar a verdade, a pôr os de Fulano para fora. Ou daquela outra pessoa que entusiasma e começa a mexer com o marido ou a esposa, não sei de quem, não sei de quem. Perdemos as estribeiras, perdemos o bom senso. Estamos vivendo, vão dizer as pessoas, o mundo está perdido, está nada. São Paulo é uma cidade violenta, o Rio de Janeiro é uma cidade violenta. A grande São Paulo, 13 milhões, é que é? Milhões, Eu ia falar bilhões, são 7 bilhões de, bilhões de pessoas. 13 milhões de pessoas encarnadas. Se tivessem 1.300 homicídios por dia, seria um homicídio para cada 130 pessoas. Se tivessem 130 homicídios por dia, seria um homicídio para cada X pessoas. Olha o número de pessoas em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Juiz de Fora, que estão trabalhando, arregaçando a manga. Trabalhando em favor do próximo, da saúde, nesse momento, quantos profissionais de saúde estão de luvas, salvando vidas, nos atendimentos emergenciais? Quantos homens estão nas câmeras controlando o trânsito de Rio de Fora? Quantas criaturas estão, os famosos cosme e damião, policiamento ostensivo neste ou naquele ponto da cidade? Quantas pessoas estão? Nos consultórios de odontologia, de medicina, de fisioterapia, disso, daquilo, quantas milhares de pessoas estão no trabalho de, da educação? Da educação não tanto no dia de hoje, porque as férias escolares, mas no período letivo normal. Quantas pessoas estão no trabalho voluntário em favor do próximo? Mas se o Marcos, que acabou de chegar lá atrás, pegar um revólver e der um tiro no vizinho. Vira a primeira página do jornal da cidade. Sai na ronda policial. Mede um trabalhador da que deu um tiro no vizinho. Que aí tem que colocar os cognomes todos, né? Mas se estendemos a mão para o trabalho do bem, não há propaganda? E não que estamos querendo propaganda, o próprio Jesus diz dá com a mão direita, sem que a esquerda venha saber. Temos que pensar nisso. Qual é a chama que te consome? Nós temos que ter cuidado. Porque uma coisa é aparência. Uma coisa é aparência. Alguém tem cartão pessoal aí? Me empresta, se tiver. Ninguém tem cartão pessoal, não? Não pode ser de plástico, tem que ser de papel. Se tiver, me empresta. Uma coisa é aparência. Qual a cor do cabelo dessa jovem? Louro. Qual a cor do meu cabelo? Branco. Qual a cor do cabelo dela? Preto. Isso é a aparência. Podemos trocar? Pode. Amanhã ela pode chegar aqui de cabelo preto. Ela é de cabelo vermelho. E eu, voltando ao meu modelito normal, sem cabelo. Isso é aparência. E as aparências enganam. Então, nós temos que ter cuidado. Cuidado com o que você vende com a sua aparência. Muito bem. Diz a raposa para o pequeno príncipe que o essencial é invisível aos olhos. Muito bom. Outra coisa é ilusão. Ilusão é o seguinte. Eu pego um avião no Rio de Janeiro, com destino a Dubai. Ele sobe a 12 mil metros de altura, de altitude. Quando chega em 12 mil metros, mais ou menos, ele entra em posição e velocidade de cruzeiro. 900 quilômetros por hora, em média, um 777. Eu levanto e vou ao toalete. E aí eu saio da minha cadeira e piso no corredor. Qual a sensação que eu tenho? Que eu estou pisando em terra... Firme. Faz som, dá eco e é ilusão. Ilusão. A que altitude eu estou? 12 mil metros. Quais as ilusões que você está nela? É o álcool? É o tabaco? É a altitude? É a raiva? É a mágoa? É o ressentimento? É o rancor, é o ciúme, é o ódio? É a preguiça? Ilusão. Outra coisa é mágica. É predistigitação. Com 17 anos, eu fui capa da revista Palácio das Mágicas. Por quê? Porque com 17 anos, eu era o mais jovem mágico do Brasil. Para fazer o que eu acabei de fazer aqui, tem que treinar durante dias, semanas. Meses, ó. Um, dois e. Alguém vai dizer, são dois cartões. Menina, quantos cartões você me deu? Um. A minha mão é mais rápida do que os seus olhos. Por incrível que pareça. Os seus olhos com conseguem chegar na parede do prédio mais rápido do que a minha mão. Mas no ambiente de mágica, a ilusão agora virou mágica. David Copperfield. Como é que faz? Mr. M. Desmascarava os mágicos. Tenta fazer. Você pode dizer assim: ele fez isso, ele fez aquilo. Cada um vai dar uma interpretação. É a prova de que os dedos podem te iludir. E eu posso iludir alguém com carícias. Desenvolver a área de tocar determinadas partes do corpo de alguém e enlouquecer a pessoa. Os chamados pontos erógenos. Quantos homens desenvolvem essa habilidade? Quantas mulheres desenvolvem essa habilidade? Mas nós temos, além da aparência, além da ilusão no avião, além da mágica, que é um truque, nós temos agora o que? A magia. E eu pergunto: quem aqui acredita em magia? Levanta a mão, se tiver coragem, se o desodorante não tiver vencido. Quem aqui acredita em magia? Ninguém acredita em magia. Pois eu acredito. Não, magia é magia. Tudo é energia. Energia, vibração, tudo é energia, vibração. Mas magia é um quando eu olho para alguma coisa ou para alguém respeitosamente, e uma estranha chama me consome. Olha duas criaturas que estão enamoradas uma pela outra. Eu disse há pouco tempo que, ainda ontem na minha adolescência, eu demorei três meses para me aproximar de uma garota, que eu comecei a me interessar por ela, e o olhar dela também demonstrava que ela estava interessada por mim. Era a época do flerte. A gente curtia o olho no olho. Os olhos, dizem o poeta, que são as janelas da alma. A gente piscava um para o outro. Falar com a jovem de hoje, com o jovem de hoje. Você já piscou para Que isso? Está ficando doido, azarolho? <laughs> Mas quem? Já é sexy, igual eu assim, sexagenário. Né, Sônia? Nós somos dessa safra proveitosa de sexagenário, né? Qual a sua idade, menina? 14. Nessa faixa etária pode perguntar qual a idade. A Sônia já não posso perguntar mais. Então, querida, trabalhe por onde para chegar, para você ficar sexy um dia, com saúde, com estabilidade, com raciocínio. Mas para isso, dentre outros fatores, evite o álcool. Evite o fumo. E principalmente as chamadas drogas ilegais. Doce, bala e etc. E quando eu falo de doce, bala, viu, Sônia? Não é aquele negócio que a gente comprava no botiquim, na padaria, não, não, tá? É outras cositas mais. Depois você pergunta para sua neta, que ela te informa o que, que é isso. Então, eu acredito na magia. A magia do amor. Não do amor pelo corpo, pela carne que hoje está nova tudo durinho no lugar mas amanhã vai despencar naturalmente eu vejo aqueles amigos meus que na adolescência éramos todos príncipes danilo abdômen de tanquinho e hoje cada um deles grávido de 12 meses 18 meses aquela coisa linda e eu digo, menino, se nascer, vai ser dois bujões, uma Toyota, um Jeep. Porque, como é que faz? Ainda ontem, estava o casal na, na, no jardim, conversando, sentado no banco. Ah, o pai mais a mãe passando para lá ou para cá. E de repente, a lua cheia surgia por detrás das montanhas. E ela perguntava para ele, meu bem... Por que é que a lua brilha tanto? E ele dizia para ela: "Por quê? De ciúme para rivalizar com o brilho dos seus olhos." E ela sabia que era mentira, mas fazia que acreditava e dizia: "Meu príncipe, meu Adonis, meu Apolo." O tempo passa. E na convivência do dia a dia, vem o noivado, o casamento, vem os filhos. E se o namoro não continua, se passa a ser apenas convivência dois, anos depois estão os dois na janela, quando estão? E ela olha para aquela coisa ao lado dela. Os cabelos ondulados, um do um lado, outro do outro. Se o vento bater, levanta aquele tupete que cai para o lado de cá aquela barriga de gravidez de 18 meses, aquela coisa, não se cuida, aquela camiseta, vote em mim, do vereador da última eleição, o desgramado não, não se cuida, e de repente a lua sobe por detrás da montanha... E ela olha para aquela coisa e olha para a lua e olha para ele, e de, diz: Deixa eu ver se tem alguma coisa do Adonis, do príncipe Danilo, que eu me apaixonei por ele. E pergunta para ele: Querido, por que é que a lua brilha tanto? Ele arregala os olhos, incorpora um pouquinho assim. Olha para a Lua, olha para a mulher, olha para a Lua, olha para a mulher e fala assim: Eu lá que sei, eu não sou astrólogo. Pergunta para a Zora Ionara. Haroldo de Andrade. Haroldo de Andrade. Quem lembra da Zora Ionara? Nascido sob o signo de Leão. Meus queridos irmãos. Precisamos despertar em nós o real. Precisamos despertar em nós o homem novo. A mulher nova. Estamos numa nova era. Se você entrar no youtubecom e for na playlist no rumo do mundo de regeneração, tem 27 encontros, 27 lives, onde Verônica, Mirinha, eu e o Bonjour, em algumas, apresentamos capítulo a capítulo do livro no rumo do mundo de regeneração. Acabou. Pegamos o livro Transição Planetária, que vai mostrar os trabalhos do mundo espiritual a partir daquela noite desafiadora do 26 de dezembro de 2004, onde, na noite seguinte ao Natal, uma tsunami varreu a Tailândia e diversos países do Extremo Oriente. 30 capítulos! onde estudamos e apresentamos capítulo a capítulo explicações sobre a transição planetária. A nova era já estão reencarnando na Terra agora os espíritos que estão vindo em amor a Jesus. Os capelinos estão voltando para alavancar a nossa sociedade. Os espíritos das Pleiades estão reencarnando aos milhares. Para mudar a nossa estrutura cerebral, os ossos aqui da nossa parte frontal, os receptores, os neurônios. 30 episódios. Já acabamos. Vamos terminar, dia 4 de agosto. 23 encontros do livro Amanhecer de uma Nova Era. Eliakim ben Sadok, a história de Eliaquim ben Sadok, então, agora, dia 11 de agosto, começamos o novo livro, Perturbações Espirituais, adquira os livros, leia o capítulo e assista o programa, leia o capítulo e assiste a live. E aí, querida, você vai descobrir a magia do amor. Está em João capítulo 4, versículo 8. Deus é amor. Deus é amor. Cada um de vocês, cada um de nós temos um preceptor. Quem já fez mestrado, doutorado, tem um orientador, tem um preceptor no estudo de determinadas disciplinas, o aluno tem um um preceptor. Nós temos um preceptor que o catolicismo chama de anjo da guarda. E, na alegoria para o catecismo, coloca aquela criatura de cabelos longos, asas enormes, uma bata branca. Mas a doutrina espírita vai mostrar que não é alguém igual a você, igual a mim, mas num padrão moral muito mais elevado. O professor que ministra a aula para o primeiro, segundo, terceiro e quarto ano do estudo fundamental tem que ser alguém que já passou por aquela experiência e estudou muito mais. Agora ele pode voltar e orientar. O professor, para ministrar a aula no nível superior, tem que ser alguém que já passou pelas cadeiras de formação. De graduação num curso superior, que já fez pós-graduação, que já fez mestrado, doutorado, alguém que orienta um mestrando tem que ser alguém de doutorado, alguém que orienta um, um doutorando tem que ser alguém de pós-doc. É uma hierarquia intelectiva. E a, intele... a hierarquia moral. E Allan Kardec pergunta no livro dos Espíritos: que é moral? Respondem os espíritos amigos. Moral é a arte de bem proceder, de tratar o próximo como eu quero que me tratem. Mas o que, que adianta se eu chego perante uma pessoa que me sinto atraído por ela, seja por que motivo for, que digo para ela "I love you", "She time", te amo", "Olisma", como se diz em Romani, a língua do povo calderash. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Mas como é que eu vou amar aquela criatura se no meu bolso tem um maço de cigarro? E eu não amo os meus pulmões. Eu te amo e como é que eu vou amar aquela criatura com o um copo com a cascavel dentro que são os gelinhos batendo? Se eu não amo o meu fígado. Como é que eu vou amar aquela criatura se eu não cuido do meu peso, da minha saúde? Hoje eu estava almoçando no restaurante aqui no Cascatinha. E um cidadão pegou um copo, perto da garrafa de café, eu almoçando, de frente para a mesa onde estava o café, não que eu estivesse bisbilhotando a vida de ninguém. E ele pegou uma colher de açúcar e colocou no copo. Pegou uma segunda colher de açúcar e colocou no copo. Pegou uma terceira, eu disse: aonde ele vai parar? Pegou a quarta, pegou cinco colheres de açúcar, colocou no copo, colocou um pouquinho de café e bebeu. E a borra ficou lá no fundo. E eu quase que tive um troço, quase tive um filho sem estar grávido, como diziam os antigos. Com tudo à sua disposição na internet, os cinco brancos que estão matando a sociedade são o leite, que hoje não é mais alimento, é produto alimentar, é o maior inflamatório que nós temos. Junto com ele, o açúcar, que é o segundo veneno mais venenoso. Depois nós temos o glúten, que é a farinha de trigo, que antigamente só incomodava quem tinha doença celíaca. Mas com a mudança que fizeram transgênica no trigo, está bagunçando a vida de muita gente. Depois nós temos o sal, que se refinado, é veneno. Sal é sal de vaca, é sal grosso. Só que você já compra ele nas lojas naturais, moído e fininho. E o quinto, branco, que está matando a sociedade, é a cocaína. Então, meus irmãos, é hora de nós pararmos de pensar no nível terrenal e tomarmos consciência de que somos lucigênitos, somos filhos da luz e que o nosso destino é as estrelas, que a nosso fanal é a perfeição, mas que ninguém conseguirá andar para frente enquanto estiver os braços amarrados para trás com dois elásticos prendendo. Aí eu começo o propósito, vou parar, vou abster. Mas se não mudo comportamentos aqui dentro e aqui dentro, daqui a pouco o elástico muda, me puxa e eu volto. Quantas pessoas que na tentativa, aqueles que aumentaram o peso pela gula, porque alguns têm por distúrbios orgânicos ou outros fatores genéticos, mas a grande maioria é por gula mesmo um expressivo percentual é por gula. Emagrecem X, engordam X e meio. Emagrecem X e meio, engordam 2 X e entram naquela loucura do efeito sanfona. Precisamos de reduzir o que comemos pela boca, reducar o que comemos pelo nariz, reducar o que comemos pelos olhos. Lembrar que temos duas pernas para caminhar. Eu coloquei no braço um relógio que conta passos. Parei de usar relógio há mais de. 30 anos voltei com o relógio. Por quê? Porque ando de moto e percebi que vou na padaria. Vai de moto que é rapidinho. Vou ali, vou de moto que é rapidinho, estaciono em qualquer lugar. Já tem três para quatro anos que eu não tenho carro, só ando de moto. Quando tenho que viajar, alugo um carro, sigo, vou, acabou, devolvo e pronto. Aí estou me vigiando. Segunda, terça, quarta e quinta, pelo menos 6 a oito mil passos. Quinta, sexta, sábado e domingo. A quinta, tem eu costumo ser para um lado, outra semana eu sou para o outro. No mínimo, 12 a quinze mil passos. Por quê? Porque se é fácil falar I love you, e eu estar interessado no seu dinheiro, no seu corpo, na sua beleza, na sua voz, ou seja, pelo que for, o desafio é falar, I love my self. eu me amo. Não falo isso para exibir, para nada, cada um faça da sua vida. A doutrina espírita não proíbe nada. Falcone, estou com raiva da Simone, posso matar ela? Pode, mata. Posso picar ele a pedacinho, enterrar, bem enterrado? Pode. Devo? Não. Preciso pensar em depois. Então pensem nisso. Mateus Fraga, o benfeitor da casa, diz que não, não existe evolução sem transpiração. Falcone, eu vou ter que passar um aperto muito grande para mudar estes comportamentos. Passe, passe agora enquanto está encarnado. Jesus diz: reconcilia-te com o teu adversário enquanto estás com ele a caminho. Os adversários estão dentro de nós. Ainda ontem seríamos lançados aos leões no circo de Roma. Hoje o leão está dentro de nós, a raiva, a mágoa, o ódio, o, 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 o vício, a dependência química, moral, espiritual, sexual, neurótica, seja o que for. A Terra é uma escola abençoada. Vamos melhorar o nosso currículo. Fale mais vezes por dia: eu te amo. Muito obrigado. Por favor, seja mais gentil. Pisa com mais delicadeza. Fecha a porta do carro com mais delicadeza. Sorria, você está sendo filmado. Desabrocha dentro de você a melhor parte sua. Vamos sair da frequência das aparências. Vamos sair da frequência da ilusão. Vamos sair da frequência da perturbação. E vamos entrar na frequência do real, do eternal. Vamos pensar não como mineiros cercado de montanha e com, vamos pensar como os homens da planície que enxergam o sol nascer ali, acompanha o zênite e vê o sol se pôr na linha do horizonte. Pensa nisso. É a sua vida, é a sua felicidade. Pensa nisso. O dia de hoje. Nunca mais volta. Ah, mas eu tenho a eternidade. Tenho para subir os degraus da escada de Jacó para a autolapidação. Um diamante para vilhar brilhante tem que passar pela lixa, pelo corte, pela lapidação. A pedra bruta, grau, 1, um. tem que virar pedra polida. Tem que virar pedra trabalhada. Pensa nisso. É a sua oportunidade. Se assim procedo, é porque sinto dentro de mim uma chama que me consome, sem me devorar. E ele prometeu: eu voltarei ao Pai, mas eu não vos deixarei órfãos. No futuro eu vos enviarei o paracleto. O Espírito Verdade, e Ele vos lembrará tudo aquilo que eu hoje vos digo, e vos dirá sobre coisas que eu não vos posso apresentar, porque não as podeis suportar. A doutrina espírita está aí para ser lida, para ser estudada, para ser meditada, para ser refletida, para ser vivenciada, para aquecer em você, em mim, em todos nós essa estranha chama que nos faz tornarmos real a promessa do deixar e brilhar a vossa luz que esse Jesus amigo e benfeitor que essa espiritualidade que nos assiste e protege continue tendo paciência com cada um de nós e que possamos melhorar as notas do nosso currículo que assim seja Os companheiros da evangelização pediram para avisar o pai que vai ter uma reunião dos orientadores. Então, quando acabar a aulinha, os, as crianças de todas as idades estarão na sala 2, que é aquela sala em frente à livraria. Quando acabar o passe, nós vamos pedir que primeiro levante as pessoas que estão com filhos lá embaixo, porque vai dar, vai ser um movimento de. Pegar a turminha para levar de volta para casa. cuidar para não levar filhos dos outros, tá? para é. deixar o seu para trás. É. Isso que está aí. Depois, a Márcia controla lá para a gente com o pessoal e ajuda para que as, as coisas possam acontecer. Queremos convidar que amanhã, às 18 horas e 30 minutos, teremos a reunião do GVV Grupo de Valorização da Vida. Na sala em frente, o SOS preces para quem quer aprender a valorizar a vida, como aqueles que queiram, é, que tem, estejam pensando coisas inconvenientes no campo da autodestruição. A reunião de entes queridos do mês de agosto acontecerá na segunda semana, não dia 4, mas dia 11 de agosto, tá bom? E em agosto, no último sábado de agosto, teremos o curso de... Passe, das 14 às 18 horas, curso de passe. Tem cartaz né? lá embaixo? Tem, né? Nos murais tem, na escada tem. Das 14 às 18 horas, curso de passe. E no sábado seguinte, dia 3 de setembro, teremos o curso de plantonistas do SOS Preces. Quem já foi e quiser voltar, quem ainda não foi e quiser participar, venha. Há vagas no coração. A vagas na fundação. Saudamos fraternalmente pessoas que nos visitam pela primeira vez hoje, fiquei sabendo de vários aí, pessoas que estão retornando, alguns que eu já tinha até colocado o nome no livro dos desencarnados, sabe? Porque aqui assim, faltou duas semanas, a gente já passa para o livro dos desencarnados. Aí concentra na reunião mediúnica, invoca, não comunicou, a gente sabe, está perdido por aí. Sejam os retornantes, sejam todos muito bem-vindos. E quem tiver coragem. Levanta a mão direita e põe na frente. Só quem tiver coragem. Deixa eu ver quem tem coragem. Isso. E diga assim: a FEA que é minha. E bate no peito. Fala, um, dois e a fea que é minha. A FEAC que é sua, gente. Nada nos pertence. Nada nos pertence. Foi o estudo da semana passada. Semana passada ou atrasada? Não. A passada foi a caridade. Foi de 15 dias. 21 dias. Você está ficando velho, hein, Evandro? Você está ficando velho. Pedido do Falcone, agora pessoa física. Eu tenho uma marcenaria de fundo de quintal. E eu preciso disso que está aqui, ó. Pote vazio. Se você consome esse produto, não estou te incentivando a, a consumir ele, não. Mas se você consome, joga isso fora, tá? Pra quê? Para guardar prego, parafuso, broca, dobradiça, etc, etc, etc. É só deixar na recepção. Os médios passistas vão se posicionar. Quem está vindo pela primeira vez, fica tranquilo, nós vamos diminuir a luminosidade, mas ninguém vai receber espírito, vai baixar espírito, nada disso não, tá bom? Depois nós vamos pedir para sair primeiro, então, quem está com crianças lá embaixo. Vamos lá. Márcia, apaga a luz dos fundos aí para mim que eu não conseguia apagar não. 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 Ah. Pedimos o chaves para colocar a música. Vamos fazer a prece. Depois os médiuns vão estender as mãos e aplicar o passe. Amigo Jesus, Espíritos bons que nos assistem e protegem. Nesta noite abençoada de segunda-feira, que as tuas bênçãos, mais uma vez, possam se fazer presentes neste ambiente, como no dia de Pentecostes, que as línguas de fogo possam descer sobre a cabeça de cada um de nós através do passe da fluidificação das águas que possamos ser envolvidos pelo abraço fraterno do nosso mentor espiritual da nossa mentora espiritual destes espíritos amigos que nos conhecem há décadas, há séculos e que aceitaram a árdua tarefa de serem nossos orientadores nesta encarnação. Se assim pedimos, Jesus, é porque dentro de nós uma estranha chama nos queima sem consumir. E estamos com saudades de Ti, do Teu olhar, da Tua palavra, da Tua energia. Tu dissestes que onde se reunissem duas ou mais pessoas para a prática do bem, Estarias entre elas. Então temos certeza da tua presença entre nós. Permita neste momento que, através do passe, possamos receber a transfusão de energias, a chuva de bênçãos, que possam os espíritos amigos trazer da farmacopéia do mundo espiritual, dos laboratórios da natureza. O remédio, o bálsamo punitivo, de acordo com a nossa necessidade, com o nosso merecimento. Iniciando o passe, dizemos: Pai nosso que estais em nós, por nós, para nós, através de nós. Santificado seja o vosso puro e santo nome. Não apenas com palavras repetidas pela nossa boca, mas com propósitos de mudança para melhor a cada dia. Venha a nós o vosso reino de magia, a magia do amor que cobre a multidão dos nossos comportamentos inconvenientes, chamados de pecados. Venha a nós o vosso reino, dentro da nossa maneira de pensar, de falar, de agirmos, que possamos cada dia sermos mais educados, mais corajosos em mudarmos para melhor, mais respeitosos com cada célula do nosso corpo, que possamos valorizar cada minuto como uma pedra preciosa. Cada dia como uma pepita, uma joia rara, cada gole de água, cada grão de arroz, que possamos valorizar o irmão tempo, seja qual seja a idade do nosso corpo, a idade da nossa certidão de nascimento, que possamos pensar em termos de eternidade, seja feita a vossa vontade na terra da nossa biologia, que possamos reeducar a maneira de comer, de pensar, de falar, de agir, de caminhar, de tratar as pessoas, de tratar a nós mesmos. Seja feita a vossa vontade no céu das nossas emoções. As escamas que caíram dos olhos de Paulo, que possam cair dos nossos olhos, da mágoa, do ressentimento, e possamos viver mais com brandura, com amorosidade, com respeito, com carinho. O pão de cada dia, dai-nos o de hoje. O pão que sustenta o corpo físico e que possamos comer com a educação, comendo para viver ao invés de viver para comer. O pão da alma, que possamos receber-te no lar através do culto do Evangelho no lar pelo menos uma vez por semana. Que possamos receber a Tua presença e a Tua visita na nossa leitura diária das obras de Allan Kardec, das, nos nossos momentos de oração. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoarmos aqueles que nos devem. Livra-nos das tentações e que possamos tentar novas ações, sendo mais pacíficos e pacificadores, livra-nos da prática do mal e que possamos nos tornar atletas da prática do bem, do bem a tudo, do bem a todos. Vós é o reino, poder a glória e nossa é a pretensão. De seguir os teus passos, buscando vencer a distância que nos separa de ti. Abençoa os nomes que deixamos anotados nos papéis na recepção, aqueles que gostaríamos que estivessem sentados ao nosso lado e que por esse ou por aquele motivo não compareceram, os que gostariam de estar conosco na noite de hoje e que tiveram impedimentos. Os nomes atendidos pelos plantonistas do SOS Prece nas últimas horas, nos últimos dias, como também pelos atendimentos fraternos. Abençoa Jesus por extensão o bairro Cascatinha, a nossa cidade de Juiz de Fora. A zona da mata, sobre o comando de Abel Gomes, a colônia Regeneração, 72 ministros, dezenas, centenas, milhares, milhões de trabalhadores no bem, entre os quais nos colocamos como, como aprendizes e servidores. Abençoe as Minas Gerais. Abençoe o nosso Brasil. Abençoe aos homens e mulheres com responsabilidades políticas-administrativas. Para que façam melhor ao seu alcance. Abençoa o planeta Terra. Abençoa, Jesus. Que esse passe possa incorporar em cada um de nós os elementos para que essa chama estranha, a chama do amor, do amor incondicional, possa acompanhar-nos. E todas as criaturas que nós tocarmos com as mãos, com as palavras, com os olhos, com o pensamento, possam sair de perto de nós em melhores condições do que quando chegaram. Abençoe os internautas que estão acompanhando o estudo e o passe neste momento. Aqueles que vão assistir a posteriori, já que a reunião da noite ficará gravada nos arquivos. Do YouTube da FEAC. Abençoe as crianças, os jovens, abençoe a todos os seres vivos, encarnados e desencarnados. Em Teu nome, Jesus, em nome de Miriam de Nizirá, a Mãe Santíssima, Maria de Nazaré, dos Espíritos Bons, Encerramos a reunião desta noite com sinceros votos de paz em favor de tudo, em favor de todos. Damos por aplicado paz. Rolando oh, a Deus que estejamos com Ele, como Ele está conosco, em cada instante da nossa eternidade. No aqui e agora. Que assim seja.